se todas as experiências que a gente vive nessa vida se manifestam através de sentimentos que são experienciados pelo nosso corpo, o quanto você sente do seu corpo? Eu sou a Julie, especialista em resultados pessoais, fundadora dos programas da Meta Clara. Ajudo pessoas a alcançarem resultados extraordinários nas suas vidas, sempre utilizando como base um corpo vigoroso, cheio de energia e vitalidade. Porque um corpo que está ocioso, sedentário, ele não produz resultados, porque ele não corresponde com aquilo que a sua mente deseja. Você pode até desejar ter resultados incríveis e extraordinários na sua vida, mas se o seu corpo não responder dessa maneira, você não vai conseguir. E nesse vídeo de hoje eu quero te trazer uma reflexão a respeito do seu corpo. O quanto você experiencia o seu corpo? O quanto você percebe? O que você sente quando acontecem coisas no seu dia? Um exemplo, se você sai para fazer uma caminhada, uma corrida, o que você sente no seu corpo? Se você se permite espreguiçar gostoso, se você permite fazer um alongamento, ou às vezes um exercício de força, o que você sente no seu corpo? É dor? É alívio? O que é? Quando você passa um estresse ferrenho no seu trabalho, aquele dia pesado, como que o seu corpo se manifesta? O seu corpo está te dando informações o tempo inteiro e muitas vezes nós não percebemos, porque a gente tem medo do nosso corpo. Assunto para um outro vídeo, mas muitas vezes a gente se pega com medo de fazer uma caminhada, com medo de fazer uma corrida, uma aula de pilates, alguma coisa diferente, porque tem medo. Tem medo que vai travar a coluna, tem medo que vai machucar os joelhos. E de repente, a sua máquina mais perfeita, que te traz sinais de tudo na vida, você não se comunica com ela, você não percebe ela, você não ouve ela, você não experiencia essa máquina perfeita chamada corpo. E mais, acho muito interessante que hoje em dia as pessoas se preocupam com o que está fora, com o que aparece do nosso corpo, a parte estética mesmo, mas elas não percebem o que acontece dentro, que é a sensação que você sente quando você experiencia a vida. Momentos de alegria, como que está seu corpo? Momentos de tristeza, como que está seu corpo? Momentos de insegurança, como está seu corpo? Momentos de êxtase, como está seu corpo? E as pessoas ficam um pouco intrigadas e não entendem por que a Julie utiliza como base o corpo para alcançar resultados incríveis na vida. E eu vou te falar uma coisa simples. Quando você percebe que existe uma interligação perfeita entre corpo, mente e espírito, tudo começa a fazer muito sentido, porque quanto mais você experiencia o seu corpo e começa a utilizar de uma maneira consciente para alcançar resultados extraordinários em qualquer área da sua vida se transforma, porque você começa a utilizar o seu corpo ao seu favor, a favor daquilo que você sonha para a sua vida. Agora a minha pergunta é, nesse exato momento que você está me assistindo agora, qual é a sensação que você tem no seu corpo? Refletindo com as minhas palavras e sentindo. Escreve para mim agora. Se você ficou curioso, curiosa com esse assunto, escreve aqui embaixo nos comentários que eu vou ficar feliz em saber qual foi o momento que eu te deixei um pouquinho intrigado com relação a esse assunto. Onde foi que eu despertei alguma curiosidade? Escreve aqui embaixo que com certeza vai gerar conteúdo para outros vídeos. Se inscreve nesse canal, compartilha com outras pessoas e vamos em frente que temos um ano inteiro pela frente e eu quero contribuir com os seus resultados. Beijo grande, nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!